Olá, estamos concluindo a campanha O Som do Natal Solidário. Eu estou aqui com a Letícia, que vai me ajudar a transmitir algumas das lindas mensagens para que o mundo possa voltar a ouvir coisas positivas. De Maria Regina Gaggioli. Acredito que o melhor enfeite de Natal seja distribuir um grande sorriso e amor para as pessoas que encontramos nesta vida. Feliz Natal. O som do Natal solidário. Oh, oh, oh! Saiba mais em www.osomdonatal.com.br.